você pode ter essas ferramentas aqui, ó, que eu estou mostrando para vocês, que são as ferramentas que vão te ajudar nesse processo. Não precisa de todas, eu comecei só com essa daqui, ó, tá? Que é um rolinho, um vidrinho, gente, a vontade era tão grande, a ansiedade era tão grande, que eu comecei com um vidrinho assim, ó. Inclusive, um vídeo, quatro formas de condicionar a cerâmica plástica, que você vai ver que eu mostro que você pode conseguir condicionar até com uma garrafinha de vidro, tá? Se você tiver dificuldade com a sua massa, eu vou explicar aqui o porquê dessas coisas que estão aqui, tá bom? Ó, se você tiver dificuldade de condicionar a sua massa, ela estiver um pouco ressecada, esfarelando, você pode, deixa eu colocar uma coisa de cada vez aqui, para não ficar muito bagunçada, né? Você pode usar isso aqui, ó, que é esses mini trituradorzinhos, tá? Que você puxa a cordinha aqui, ó. Você coloca a sua massinha aqui dentro, eu vou te mostrar como que faz. Fazer um barulhinho, tá, gente? Não liga não. Pega a sua massinha, dá uma picadinha nela, ó. Eu vou tirar uma fração daqui, porque seria o que eu iria usar ali no nosso colarzinho, né? A gente dá uma picadinha assim, joga aqui dentro, tá? Fecha aqui, ó, o nosso. Isso daqui custa R$ 29, tá? Essa mega ferramenta aqui, tá? Ó, eu corri buscar hoje para mostrar para vocês, porque é uma forma fácil para quem tem dificuldade de forçar as mãos e tudo mais. Então você pode usar isso aqui, ó. Coloca aqui e faz isso aqui. Puxa essa cordinha, ó. E ó, ela vai dar essa esfareladinha na sua massa. E aí você coloca em cima da sua bancada. É uma forma de condicionar, tá, gente? Uma das. Aqui vai misturar um pouquinho com uma massinha rosa, mas não tem problema. Isso você pode fazer se a sua massinha tiver um pouquinho esfarelenta, tá? Normalmente as massinhas chegam assim, macias, não muito. Ela é durinha, tipo um sabãozinho. Ela é firme, tá? Aí com um rolinho, pode ser com de vidrinho, ó. O certo é fazer em pé, tá, gente? Forçando aqui para sua massinha ela ir juntando aqui os componentes dela, para eles irem se misturando, para você conseguir fazer a sua massinha ficar bem condicionada. Aí você vai enrolando. Isso aqui é uma fração, você pode tirar o tanto que você quiser, tá? Então aqui você já está começando o seu condicionamento. Eu vou fazer com várias coisinhas aqui para você entender como que você pode fazer. Tá vendo que ela começa a ficar umas plaquinhas? Ó, tá? Não tá condicionada ainda, gente. Você pode pegar, ó, vaselina líquida, pouquinho. Não é colocar uma tampinha aqui, não, tá? Eu coloco uma gotinha na tampinha, pego aqui com o dedo, ó, coloco aqui uma gotinha aqui na minha massinha. Ó, pra vocês entenderem que é uma gotinha, ó. Tá vendo ali? Pouquinho. Esse aqui é um rolinho de polipropileno. Ele não é oco, tá, gente? Tomem cuidado com isso. Ele é um rolinho maciço. Ele é muito legal porque você vai poder fazer o seu condicionamento aqui, ó. Gruda um pouquinho no rolinho, daí você pega, se o seu rolinho estiver grudando, você pega uma lixa d'água, qualquer lixa, dá uma passadinha nessa lixa aí no seu rolinho. Fazendo aqui sentadinha porque eu tô com a câmera virada pra mim, tá? Não posso ficar levantando aqui, senão não dá muito certo pra gente conversando. Esse rolinho, ele precisa ser um rolinho maciço. Não é legal você usar um rolinho de madeira, porque um rolinho de madeira ele gruda, tá? Também. E se você tiver esse rolinho aqui de polipropileno, se ele começar a ficar com os fiozinhos, porque ele solta uns fios brancos assim dele mesmo. Aí você pega uma lixa d'água e esfrega nele que sai esses fiozinhos e você torna a usar, tá? Bom, gente, isso aqui é uma forma. Aí, você, por exemplo, você tá ainda com um bloco de massinha lá e a sua massa tá toda quebradiça. Você não quer que fique esfarelando tudo em cima da sua mesa, porque eu acho que o momento que mais estressa quando você vai condicionar a sua massa é quando ela esfarela toda sobre a sua mesa. É mais ou menos quem faz pão, na hora que tem que pôr a mão na massa e vira aquele negócio que gruda em tudo, assim, e você fica desesperado. Nossa, isso aqui não vai acabar, né? Aí você pega um saquinho, ó, de plástico. Isso aqui é pra te dar facilidade, tá? Joga dentro de um saquinho os seus pedacinhos de massa.
coloca aqui, ó, pega o rolinho e vai por cima do pacotinho. Se ela estiver esfarelando, esse processo aqui vai fazer com que a sua massinha fique toda compactada. Isso daqui vai fazer com que ela não fique sujando a sua mesa e você não fique nervosa ou nervoso, tá, gente? Ajuda bastante. Aí, você fazendo dentro do saquinho, ó, ela já fica compactada. Então, é mais fácil de você começar daí a manusear, né? E amolecendo com o próprio calorzinho da sua mão, tá? Porque ela é sensível à temperatura, então, nesse caso, da temperatura quente, tá, gente? Ela vai começar a se amolecer aí na sua mão. Essa, então, é a segunda forma, a terceira aqui, com o rolinho, com os vidros, que você pode usar para condicionar a sua massinha. Aí, aquela massinha que a gente bateu aqui no batedorzinho ali, no triturador, você também pode pôr aqui dentro e fazer a mesma coisa, ir amassando com o rolinho, tá? O ponto da massinha bacana, aquela massinha que você pode já sair trabalhando, é aquela massinha que você torce, como eu falei aqui, torce bem e ela fica bem suave. Ela não vai ficar trincando e rachando enquanto você tá torcendo. Eu fiquei aqui pensando, gente, como é que eu vou explicar pra pessoa, né, se eu não tô pertinho, qual que é o ponto certinho da massa condicionada? Então, ó, você torce a sua massinha e ela fica bem suave, tá? Você consegue ir torcendo ela sem que ela quebre, tá? Isso aqui é uma forma de você entender, tá bom?